Bom dia, boa tarde. Posso filmar o senhor? Já estou filmando. Pode continuar a conversa aí que depois eu pergunto. Quer ver mais perto? Quer ver o caso? Vem na entrada aqui. Não, eu não gosto de chegar muito perto do bicho. Então o que é? Bom? Boa tarde. Boa tarde. É, como... Olá, Joãozinho, que eu vou ralar um bolo de cedo, que eu tô com um bolo de pé. De tarde a menina vai embora desossar um boi ainda também no mercado, daí eu tenho que ralar um bolo de cedo lá. Tá bom, senhor. Fica aí um pouco aí, vai, já conversa já. Então, não, mas aqui... Por causa do cheiro, eu tava cheirando. Cheirando ruim já, eu não gosto de chegar perto. Tô... O senhor dorme mosca dele, moça, agora. Ah, tá certo. É, tá cheio de mosca já, né? Tá. Então, eu vim filmar o negócio da festa, tu me fazendo doce, né? Isso, pronto, que basta, né, meu? É. E aí eu fiquei sabendo que tem um boi que morreu, né? Esse um. Pois é. É de capação. Ah, morreu de capação? É, castrou e acabou morrendo. Não aguentou. Puxa, deu teto. Deu teto, né? Deu teto, é. Nossa, mas quem que capou? Foi veterinário ou foi não, vocês mesmo? Não, nós mesmo. Vocês mesmo? É. Aí não aguentou? Não. Que jeito que vocês capam? Vocês amarram ou não? Não, não. Corta e puxa e rebenta e joga. Rebenta e joga? É. Mas joga um lepicídio, alguma coisa? Ah, não. Não. Tem remédio. Tem remédio. Tem, é pedobiótico, tem... Aplica, né? Aplica Gorvete, uh-huh. É, Valmex. Tá certo. Tem valor de remédio. Então, como que é o nome do senhor? João Rangel. Ah, o senhor, João Rangel. O senhor é irmão, não é, né? Eu sou cunhada Cristina. Ah, sua cunhada Cristina. É, o marido dela é Zezinho Rangel, tá irmão, certo. É meu irmão. Tá certo, tá certo. E o boi era seu? É meu. É de ameia com ela. E, o senhor João, por que, que o senhor tá fazendo isso aí, então? Por que você tá tirando o couro? Pro corpo comer, pra não ficar fedendo. Ah, pro corpo comer mais depressa. Mais depressa. Você deixa com o couro e não come. Não come. Você vai ver daqui uma hora, uma hora e meia, fica limpinho. Aí fica só o osso, eu enterro. Ah, o urubu já vai vir aqui? Já vai vir. Daqui uma hora e pouco? Uma hora e pouco. Você vai vir, vai tapar esse aqui, esse gotão aí. Eles ainda não estão... Não, não, mas daqui 10 minutos, 15 minutos, ele começa a chegar. Aham. Uhum. Né? O seu João mora onde? Eu moro aqui na beirinha ali, no caminho ali. No caminho, pra cima, pro lado não, de cima? Não, não tem a ponte ali. Em frente à Maria Helena ali, na Helena, não? A Helena é minha mulher. Sou eu? É. E olha, agora que eu tô entendendo a história, porque faz tempo que eu venho aqui, mas... Faz tempo também? Faz tempo, qual é o seu nome? Chico Abeia. Chico Abeia. Eu andei filmando a janta de reis, a missa que teve, sei, tudo pro seu Zé Leite, né? Ah, sei, agora, meu sogro. Eu tô pra ir lá visitar. Como que tá, dona Helena? Tá tudo bem. Tudo vai bem? Lá depois. Eu vou dar um pulo lá. Vai lá,
tá. Aí eu queria filmar os corvos comendo aqui, essas histórias. É o senhor que usava o carro de boi ali? É, que fica dentro d'água, que você deixa dentro d'água? Ah, agora eu tô sabendo. Mas não quero atrapalhar o seu trabalho, pode continuar fazendo. Não, então, vamos continuando aqui. Tem que ser uma faca bem afiada, né, seu João? Se tem, vou até passar uma pedra de novo. Não, vai corta mesmo. Isso aí é comum acontecer, seu João? Ah, é. Lá veio o boi, não tá com saúde já, né? É, os que não tem saúde já. Não tem saúde. Aí acontece qualquer coisa, dá o teto. E aí não presta comer essa carne? Não, porque ficou muito remédio, né? Ah, por causa do remediado. É, por remédio. Porque eu piquei Mugrovete, porque Vomec, então Vomec, Ectomax, tem tudo color de remédio. Agora, tem gente que fala que. Não sei hoje, mas antigamente, quando o boi morria de erva de rato, comia. Comia, mas erva é só no bucho, não tem importância, na carne não afeta a carne. Só ficava no bucho, é isso que falaram mesmo. Aí se eu tiro o bucho dele, joga fora e a carne para aproveitar. Agora esse não, esse é um teto a carne não presta. Uhum. Aí você vê, você pode ver que a carne bonita, olha, você vê. Vai, dá até para você quiser comer aí, olha, você vê. É, né? É, vai com a carne da sogra aí. A cor tá bonita, aí, né? É, deixa eu ver aí. Faz quanto dia que tá aí? É, hoje faz 2 dias. Faz 2 dias, que nossa, e tá boa a carne ainda, parece. Deixa eu ver. Né? Mas também que não deu aquele sol forte, né? Não, só que você vê. Olha que carnão, hein? É. É da dó, mas fazer o quê? Tem do que ser da gente, né? É a natureza, né? Natureza. Também. E a peroba d'água, a mesma coisa, se ele morrer de peroba d'água também, não? Pode aproveitar também. Que estourou alguma coisa, né? Uma bolha de gás aí. Nossa, dá medo de estourar intestino em nós aqui, não dá não? Não, agora não cortou, ali agora não vou cortar mais, vai cortar só a parte da perna. As tripas ali, né? É, ali é as tripas dele, só. É a castração ali que inchou. Olha aqui por baixo ali. Ah, tem mostrando aí? Olha lá o saco dele, inchou. Né? Deixa eu ficar aqui. Parece inteiro? Ah, tô vendo, é. Aparece, sim. Dá pra ver. Tinha quanto tempo esse boi? Tinha um ano e meio, dois? Ah, é boi de 2 anos. Já. 2 anos, né? 2 anos. Seu João nasceu onde, seu João? Minas. Em Minas? Pouso Alto. Ah, em Pouso Alto? É, Minas Gerais. Mas então o senhor veio por causa da família do seu Zé Leite? É. Não, eu vim antes do pai Zé Leite. Eu vim com meu pai. Ah, o senhor veio antes? Eu vim que estava com 2 anos. Uhum. Meu pai comprou um sítio aqui e nós viemos para cá. Aí depois disso. Aí que passou uns 15 a 20 anos que o Zé Leite veio. E o Zé Leite morou na sua casa quando não? Morou no sítio lá mesmo. Lá pra cima mesmo, lá, né? Mesmo, lá no bairro Tembi, lá. Ah, então nós moramos aqui. Aí eu casei e mudei no sertão. Casou 12 anos, com a dona Lena já? Dona Lena já. É. Morei lá no sertão, morei 12 anos, voltei pra cá e fiquei. O sertão que o senhor fala que tem nome, não? Bom Retiro é até lá em cima. Tá, é o sertão, é o lugar mais afastado. Mais afastado, tá certo. O senhor foi fazer o que no sertão? Carvão? Não, eu morava lá, eu tirava leite, invernava. Mas o senhor teve que derrubar a mata para fazer isso? Não, era pasto. Ah, já era pasto. Pasto. Eu tirava leite e aí depois eu resolvi mudar para cá. Mas o pasto seu, naquela época, era capim-gordura, né? Não tinha outro ainda, né? Não, braquiária, nada. Só chegou depois, né? É. Ah, tá bom. Então, eu não quero trabalhar o seu serviço, que eu sou perguntador, viu? Não, pode formar, não tem problema. Tá pouco pra acabar de terminar. Tá aqui. Por pouco? Ah, é porque tem que deixar branco pra eles verem, né? É, só pra eu acabar de tirar essa aqui, essa parte aqui. Eu pensei que eles furavam o couro, mas. Não, não furo, porque o couro é duro. É muito duro? É. E hoje tá um dia bom, né? Porque. Faz tempo que eles não devem comer, porque tá chovendo faz tempo, né? É, só vai ver daqui 20 minutos, aí você vai apanhetar de couro. Ah, vou ficar até esperando ali já. Aquele bicho é meio esquisito, né, seu João? É. Então essa é novidade pra você, né? Pra mim é novidade isso, é. Então, eu queria ver matar um boi, tô até combinando com a Tereza. Depois desossar ele e tudo, as partes. Porque não é muito que faz isso aí hoje em dia, né? Não. Agora é frigorífico, tudo tem a. É moderno, né? É. Não usa quase faca lá, é tudo a máquina, né? É. Eu mexia muito lá em São José, no frigorífico, sabe? Ah, o senhor já trabalhou em frigorífico? Eu vendia boi pra lá. Ah, no frigoval pra lá? Não? É. E aí só que eu ia ver o peso. Eu via matar, tirar o couro, o peso, tudo. Aí a gente vinha trabalhar, pega prato também, né? Tá certo. O senhor já morou na cidade, seu Não, João? Nunca. Nunca morou? Nunca. Não quis?
não tinha oportunidade, né? Mas se tivesse, o senhor ia? Ia. Mas só que a gente nasce criando arroz, que sabe fazer, tira leite e trabalhar no mato mesmo, né? Aham. Uhum. Mas o resto não... O senhor foi na escola? Fui. Foi? Até que ano? Terceiro ano de escola de roça. Terceiro ano. É. Também na analfabetão. Aprendeu a ler, escrever, fazer conta. Eu sei, isso eu sei. Isso sabe. Dá pro gasto, dá. Gasto. E esse couro aproveita pra alguma coisa ou não? É, querendo aproveitar, aproveito, mas eu não vou aproveitar, sabe? Você não tá precisando? Não, não. Antigamente o povo não deixava cair fora, não. Não, eu tirava tudo. Usava? Usava bastante. Ô, seu João, as coisas de hoje tá bem diferente do tempo que o senhor começou, né, a lidar, muito, né? Mais. Diferente mesmo. E o que que o senhor acha dessa mudança? Ó, piorou, né? Piorou? Ah, porque o tempo meu é muito melhor. Qualquer pouquinho de dinheiro que eu tinha pra fazer fartura. Agora eu pego bastante dinheiro e não faz nada. Então tá mais difícil, eu acho. Isso. Ganhava pouco, mas valia. Hoje ganho bastante, não vai nada. Não tá certo? Mas é aperto, não passa, né? Não. De fome não passa também. Graças a Deus, não. Não. Não chegamos a passar também. Né? Não. Daí passei uma vida de, assim, razoável, sabe? Uhum. Eu era rico, mas não era também pobre, assim. Meu pai veio de Minas, né? Comprou 40 arqueiros de terra primeiro. Sei. Depois, quando morreu, deixou 90 e pouco arqueiros, então não trabalhou bem, né? É. Deixou pros filhos, né? Deixou. É, um aproveitou, o outro não aproveitou, mas não pode reclamar, né? Quantos irmãos vocês são? São 7. 7? É. E algum foi pra cidade, não? Tudo pra cidade. Tudo? Tudo. Só o senhor que ficou? Só na roça, só eu. Olha. Mas... Um é motorista, ficou o marido Cristino, o Zezinho, ficou na roça, mas ele faleceu. Sabe? Faleceu, né? É. E o senhor já participou da Folia de Reis dessa turma, não? É, faz parte, né? Não, mas assim, o senhor cantava, tocava, não? Não, não, não. Não, essa parte não. Não, não. Essa parte nem viola você pegar. Nem viola você pega? Não, não. O senhor tá com quantos anos hoje? Entrado 75. 75. Não parece, não. Parece até... Sou de 42, agora entrou 2017, foi 45. Com 75. Essa disposição que o senhor tem, parece mais jovem. É, graças a Deus. Eu gosto tudo de mira, né? É. Porque eu, pela idade minha, tá bom. Agora dá pra chegar. É. Da idade minha, muitos pararam. Os primos, parentes, tudo pararam, né? Uhum. Mas eu continuo. E o senhor tem, toma algum remédio contínuo? Nada, nada. Nada, nada? Nunca tomei nada. Nunca tomou nada? Nada, nada. Nunca fiz exame, não sei do exame de próstata, exame de sangue, de colesterol, sei nada. Não sabe nada? Nada, nada. Se for tá bom, se não tiver. Graças a Deus, eu não sinto canseira, durmo bem, como bem, não tem dor. E a vez se eu uso algum remédio do mato, não? Nada, nada. Nem um erva-cidreira, nem um hortelão? Não, de vez em quando, que eu acho que eu tomei coisa, eu tomo um chá de erva doce. Meio coisa da barriga, assim? É, pra mim fica meio paturrado. Meio paturrado, né? É. Comeu meio demais? É a única coisa, mas o contrário, não, né? Contrário, nada. É. Eu vou perguntar uma pergunta que eu faço pra todo mundo. Que época que o senhor começou a usar sapato, assim? Com quantos anos? Ah, quando eu lembro que eu usei uma chinela de corda, eu tinha uns 11 anos, 10 para 11 anos. Antes disso, era o pé no chão. Pé no chão. É, juntava vácuo, pegava espinho, chegava em casa, tinha que tirar com agulha. Não tinha negócio de sapato, não. Não. E calça também era tudo shortinho, não era calça. Não era calça comprida. Não. E juntava vácuo, 4 horas da manhã, saía, juntava vácuo com esses pastão para levar o leite lá no asfalto. E o dia que tinha geada? Vinha com tudo, a pé, descalço, não tinha nada. E quando a vaca estrumava, estava quente, eu pisava nela para esquentar o pé. Aí você vê que situação que era antigamente. Hoje eu falo para os filhos, estou no céu. Porque ninguém sofre mais, ninguém dorme a hora que quer, levanta a hora que quer. Quer estudar, estuda, não quiser estudar, não estuda. E naquele tempo nosso era obrigado a estudar. Era obrigado. Ah, era, não havia. E o outro não tinha lanche, não tinha nada. Você levava uma garrafinha de café com leite, chegava lá, azedava, jogava fora, veio pegar uma cana no caminho, vinha chupando, ou goiaba. Era o que vocês comiam? Comia, era frutas, coisas, mas dizer que nós tem que arragar ali, hoje tem sopa da escola, tem tudo, não tem nada, né? Não, né? Né? Mas então, o senhor foi obrigado a estudar, mas teve muitos que os filhos não puderam ir na escola para continuar ajudando os pais. Justamente, é. E nós não, nós ajudava, tirou leite, apartava a vaca, nós ia para a escola 10h30, 11 horas, almoçava e ia. Uhum. Até 10 horas era batida, corria atrás de vaca, curar bezerro, era apertado. E quando não tinha aula, nós ia à terra.
Não, era o candeeiro do meu pai. Você era o candeeiro? Era o candeeiro. Que fica em cima ali? Não, ele ficava no cabo do arado. No cabo, conduzindo. E eu ficava na cavara conduzindo os bois. Ah, o candeeiro fica na frente, fica conduzindo os bois. Fica de a par. Fica de a par. É, o boi, o arado tá indo aqui, você fica de lado aqui, os bois vai indo. Nasce manobra eles assim, e eles voam no rio de novo. O candeeiro conduz para onde que o boi vai, né? E o arador fica no cabo do arado. Fica ali. No cabo do arado. É, ah, era tá. Lutado. Era sofrido, meu pai era meio exigente, meio bravo, sabe? Era meio bravo. Aí, tinha que dar aquela grita com nós, ô, o boi não tá puxando, não sei o quê. Aí eu pegava, eu tinha uns boi meio louco, e eu não podia catucar o boi. Aí um dia eu tava tocando os boi pra ele, ah, mas você não fala com o Alegre não puxa, não sei o quê. Eu catei, o cara que eu ferrão nele, o boi deu um arranco. Nossa. O arado foi redutor, que ficou só com o cabo do arado na mão, quebrou tudo. Quebrou. Ah, e o bicho ficou valente. O arado era de metal tudo? Não, não, não. Agora que é de ferro. Agora, aquele tempo é tudo madeira? Tudo madeira. Cabo. Mas e mesmo a lâmina também não? A lâmina, só a lâmina que era de aço. Só a lâmina que era só, de aço. Era e o bico, mas o resto é tudo de madeira. O resto de madeira, o bico que ficava no chão, né? Chão, E o cabeçalho, o cabo, tudo era de pau. Por isso que quebrou também. Quebrou. Agora não, agora é põe assim, né? Então tá certo. Se a gente ficar aqui, será que não atrapalha os urubus descer? Quer ficar mais longe? Vamos, vamos lá, não, pra não atrapalhar. Bom, na ideia, fica lá naquela coisa. Vamos, a gente fica meio de longe olhando. É. Eu tô gostando de conversar com o senhor, o senhor conversa bem. Eu gosto de falar, porque tem gente que não fala. Não fala, fica tímido, com vergonha de falar. Eu não. Eu não posso chegar com qualquer gente em casa, pra mim, pode chegar o que for. Qualquer gente. Ah, eu não tenho luxo, só que sou simples. Eu gosto de coisa simples, não ligo muito. Uhum. Mas é a coisa assim mesmo. Ô, seu João, já que nós estamos conversando aqui, e assombração, você já viu alguma vez, não? Ah, eu não, graças a Deus não, eu não quero ver também. Não quer ver também, né? Ah, porque eu não acredito que tem assombração. Só não acredita? Não, não acredito. Isso é uma lenda. Quer sentar aí em algum lugar? Bom, se você quiser, sentar pra cá. Senta ali, o senhor senta nessa banheira velha aí. Eu vou lavar a mão. Você pode pegar um pouquinho, dá uma lavada na mão. Não, claro. Então fica no cheiro, não sai mais. Vai pra aí, vou dar uma lavada no cheiro. Mas o... Vai bem lavada. Pode sentar lá que nós continuamos conversando. Mas alguém que já viu assombração contou a história pro senhor ou não? Ah, algum conta, mas tudo eu acho que é lorota, né? O senhor acha que é inventado? É inventado, não é coisa certa, não é? Sei. E história de Pedro Malajardo, o senhor conhece alguma? Não. Também não. Não. O senhor não é contador de causa, então, não, né? Não, não, não. É, a gente não tem manha com isso. Aham. Uhum. Né? Tô estrada, tá lá olhando lá. É. Né? E a religião? O senhor vai na missa todo domingo? Como é que o senhor segue? Não, eu passo, vou falar a verdade, só assino no rádio. Escuta no rádio? Só no rádio. Senão... Nem na televisão você não escuta? Não, assino na televisão mesmo. Assiste? É. Mas sim, veja, faz muito tempo que não vou. Aham. Uhum. Né? Mas o senhor assiste a missa na televisão? Isso, tudo. Sou católico. Católico, sou tudo. Depois... Mas e. Aí se vocês acharem que o boi vai feder lá, manda a máquina. Não, mas tem até amanhã ainda, né? Ah, tem. Isso aí. Até amanhã é capaz do corvo comer tudo. Isso, né? Aí fica só o osso, faz um buraco em terra, pô. Não, ele estava falando mesmo, mas daí fala, ah, não fala para não abrir, não sei o quê. Mas aí o senhor já tinha abrido já. Não dava tempo, mas. Não, o dia que tá ali, você vai ver. Não vai demorar muito tempo, não. Ô, seu João, o senhor falou que tá com quantos anos mesmo? Tô entrando 75. 75. Daqui pra frente, você tem algum projeto ainda pra realizar alguma coisa? Não, não, acho que não. Não? Não, não, não penso nessas coisas. Tá, então você quer continuar a mesma vida que você tá tendo? É, não tenho ganância de mexer com outra coisa, de ganhar dinheiro, não. Tá. É, assim, levando a vida assim mesmo. Então é engordar um gadinho? É, engordar, compra e vende. Compra e vende. É assim, rolinho toda a vida. Né? Rolinho. Breganha, o senhor vai, não? Não, no Breganha nunca fui. Nunca foi em Breganha? Não, é um tempo pra mim que não serve. Porque não. O cara que quer bagalhar, quer largar objeto, não é objeto bom. Se fosse bom, ele não largava, né? Tá. Não é mesmo? É. Então em Breganha tem muito rolo. Não. É carro mal documentado, é tudo. Eu não gosto dessas coisas. Aí você já foge disso aí. Já foge disso aí. Eu sei, o negócio meu é diferente. Uhum. Eu compro as coisas que não tem negócio de documentação, essas coisas. Eu negociei muito com terra.
Terreno eu comprei muito. O senhor comprou? Nossa. Comprou e vendeu? Comprava e vendia. Uhum. É, isso é uma coisa que eu, o negócio certo, escritura certinha. Certo. A única coisa que deu dor de cabeça para mim foi um terreno do meu avô que eu comprei umas partes para fazer inventário. Gastei dinheiro, chegou na hora que terminou o inventário, saiu formado de partilha, não aceitaram que eu estava roubando terra deles. Ah. Você está legalizando o sítio? Não concordaram. Não concordaram, perdi tudo. É a única coisa, aí permiti não comprar terreno enrolado mais. Uhum. Se eu compro, o senhor é com escritura. Compra certo já. Compra isso com devia certinho, acabou. Tá certo. Né? Uhum. Ô, seu João, do seu pai e da sua mãe, o que, que o senhor acha que foi mais importante que eles ensinaram para o senhor, que o senhor carrega até hoje? Não, o que eles ensinaram para mim é duas coisas que eu agradeço. Que me educaram, né? Uhum. Soube fazer o coisa certo, que eles não gostavam de rolo. Se eu fizesse negócio com uma pessoa que ia dar dor de cabeça, eles não avisavam. Então, eles me ajudaram muito, não tenho que reclamar do meu pai e da minha mãe. Uhum. Até hoje, eu queria que eles estivessem comigo, porque eles me ajudaram demais. Isso é uma coisa que eu não queixo de jeito nenhum. Né? O que eu precisei escudir e eu também, o que eu pude fazer por isso eu fiz, não tenho remorso de eu deixei de fazer, eu deixei de ajudar minha mãe, não. Uhum. O que eu pude fazer eu fiz. Fez. Né? Então não tenho o que reclamar. Ô, seu João, nessa região aqui tinha benzedor, benzedeiro ou não? Não, não lembro. Não lembra? Não. Então lembro. Quer dizer que os seus pais e sua mãe nunca levaram vocês? Não, nunca. Nem sei. Tu não disse que tem um negócio de macumba, saravá, essas coisas. Nunca vi, nunca sei. Não sei. E negócio de bezimento, essas coisas. Tinha, que tempo, o pessoal falava, mas eu lembro não? O senhor não lembra disso? Não, nunca não, viu, né? Nunca vi. Tá, é nessa região mesmo, o povo fala que não conhece mesmo. Não conhece, não tem. Não... Tem a dona Dita do seu Bertino ali. Ah, é. Isso eles falam que é aquela benze, mas acho que ela só faz benzimento, né? Faz benzimento, é. Não faz. Tem lugar diz que tem sede. Ela dá remédio também, eu acho. Deixa eu dar remédio, né? Dá remédio de planta, né? Então, isso antigamente tinha uma senhora que morava aqui no bairro Santa Cruz, que dava o remédio também. Ah, é? Remédio de mato, de raiz, mas também não era... Era remédio como de um livro. Era de um livro? É, do livro que ela tirou do pai dela, o avô dela. Ah, é? Que era um tipo de um livro de medicina. Ah, é? Era. Então, o remédio mato que ela dava, mas dizia de benzimento, não. Coisa, não tinha nada a ver. Tinha dose também no seu tempo, não tinha? Tinha. A dose que tinha... Não, tá falando com as crianças. É. A dose que tinha antigamente, que a mãe lembra, era negócio de tintura, beladona, arsênico, né? E depois foi outro remédio também, era específico, me falar específico, um globinho branco. Ah, tinha número 7, número 6, que era para bicha, o outro era para criança que aguava, que aguamenta. Tá, tinha esses remédios que a mãe dava para nós. Vocês tomavam isso também? É a única coisa que eu lembro de remédio, era de farmácia também, homeopatia. Homeopatia. É, viu falar, e tem farmácia de homeopatia, né? Tem, Então o remédio era assim, tinha beladona, arsênico, nosômica. Tinha os remédios de casa. Você lembra esses nomes tudo? Tudo, é. Então se você sentir qualquer coisa, a mãe falava assim, toma uma dose nosômica, beladona. Ah, já tinha em casa isso? Tinha tudo. Já tinha tudo. Eu não sei, né, Cristina, mas a mãe tinha um caixotinho, tinha todos os vidrinhos. Sei. De essas homeopatias, de específicos, essas coisas. E o leite ferrado, o senhor lembra disso? Não, lembro que a minha mulher faz. A dona Lena faz? Faz. Se a criança tiver bom se pôr com bronquite, com uma coisa, você pega o leite e quenta a ferradura e joga no leite e dá. Uhum. Tem um põe que é hortelã, tem muitos remédios que põe que é bom, porque a criança fica assustada de bicha, né? É bom, né? É bom. E o senhor lembra de botar também erva de Santa Maria? É, eu vi, meu pai falava que eles bebiam, né? Chifre de viado. Ah, é. Chifre de vaca também. Chifre de vaca também. É, você torra ela, raspa e dá no chá de arcidreira para criança. Para criança. Mas para que servia o chifre, calado? Ah, é bom porque a criança vê que desmama, e eles desconfiam. Desconfia. É, eu tenho que aguamento, né? Aguamento, é. Mas o senhor acredita nisso? Tá filmando tudo aí, né? Tá. Conta a história de um servidor. Mas o senhor acredita nisso ou não? Não, existe, porque meus filhos davam só remédio de casa, assim, né? E criou tudo, graças a Deus, tudo forte, não tinha problema de farmácia. Mas antigamente ninguém ia na farmácia. Não ia? Não. Resolvia tudo por aqui? Médico é muito difícil de médico. Uhum. Não tinha negócio de médico. Hoje tem médico para roça, tem enfermeira, tem tudo, né? Hoje tem mais regalia para nós, que até é melhor agora. Que tem tudo com força, não precisa na cidade. E antigamente, quando ia, só caso uma quebradura,
de um acidente, uhum. E, ao contrário, de doença é difícil. É, tem, mas o senhor não usa, né? Não. Que bom, espero que o senhor nunca precise, viu? Não, eu penso comigo, tá? Que judia um pouco, sai herne. É. Mas, ao contrário, acho que se não for isso, acho que o não... O resto tá 100%. Tá bem, não tem problema de urina, não tem problema de... Pressão, nada, colesterol, nada. Uma vez... Aí eu tava com o corpo quente, fazendo a valeta, chegaram, a enfermeira foi ver a minha pressão, tá muito alta. Ah, mas também estava fazendo a valeta, é, né? É, com o caminho molhado de suor. É. E aí queria, eu falei, mas eu tô com o corpo quente. Ela falou, não, não sei o quê. Aí deixou um comprimido pra mim tomar a pressão. E no outro dia eu fui cortar a cana, a mulher queria, toma o comprimido, toma. Eu falei, não vou tomar. Aí ela falou, toma. Aí tomei e fui cortar a cana. Chegou lá, baixou a pressão minha, engarrei suar, fui, cortei umas 14 canos, pus no carro, vim embora, cheguei em casa, pega a camisa e pude coxar de suor. Aí eu falei, nunca mais pôs isso na boca. O senhor já era desconfiado disso? É, dessa... Eu acho que a pressão minha é normal. Que uma vez, há muitos anos, cheguei na praça em Taubaté, estava tirando pressão, tirei e estava normal. 8 por 12, é o normal, né? É, é o normal, é, que é o normal, é. É, e eu estava nessa base. Né? Agora eu não bebo bebida de álcool, não bebo nada. Você nunca bebeu, nunca fumou? Não, fumar nunca. Beber eu bebi uma época. Uhum. Aos 30 anos atrás eu tomava umas pingas boas até. Boa. Mas depois disso parou. Não, uma cervejinha de vez em quando, mas não sou fanático também. Né? E a comida que o senhor come? O que, que é? Ah, eu, pra mim, mais a comida minha é feijão com arroz, um bife, um ovo, um dia umas verduras. Não é uma coisa contínua. Não é sempre a mesma coisa? Não, não, não. Eu mudo. Mas e a gordura, o que, que é? É gordura de porco. É sempre gordura de porco? Sempre gordura de porco. Mas não exagero também. Mas na sua casa tem óleo? Tem óleo também. Tem óleo também? Tem. Tá. É, mas eu uso o mais no feijão é o gordura de porco. Gordura de porco. É. Porque antigamente meu pai usava e ele falava que o óleo, ele, você come ele logo já faz digestão, né? E gordura de porco sustenta mais. Então aí no serviço pesado, nós gostamos de gordura de porco. Uhum. Tá certo, errado? Eu acho que tá certo, porque eu também confirmei isso aí já. Ah, já com a turma? Já. Já não, você entrevistou comigo. Muita gente, sim? Não, eu já entrevistei pessoa e eu mesmo, quando eu como com gordura de porco, ela sustenta mais. Mas é. Agora, não digo que gordura de porco não faz mal, o cara que trabalha no escritório, ou dirigindo caminhão, ou é motorista, ele come e fica parado. Aí ela pode fazer mal pro coração. Uhum. Mas se for, perguntando a nós, se come, almoça, dali uma meia hora, pega no pesado, faz um serviço pesado, que transpira o corpo, que sua, aí aquilo evapora. Os médicos hoje em dia já estão falando, até pro pessoal da roça. Sei. Que gordura de porco é melhor que esses óleos de soja. Que isso tem. Eu vi. Já ouviu falar isso? Ouvi outra entrevista agora, domingo, faz uns 15 dias daquela. Como é que chama ela? Aquela uma que foi o programa na Record. Ah, eu não conheço. É uma que ela era auxiliar daquele médico que fazia operação limpa, aquele médico estrangeiro. De médico de que, cirurgia plástica? É, plástica. Do Pitangui? Não, o outro. Ah, não conheço. É no estrangeiro. Ah, não sei quem. É. Ela é que eu não assisto televisão, seu não. João. Não sei, eu não sei o que é televisão. E aí, entrevistou o médico. O médico falou que três coisas que estão matando o povo. É manteiga, essa margarina, ele falou que isso é um veneno, o óleo de soja e pipoca ambientada no micro-ondas. Uhum. Isso é três venenos. Agora sobre cigarro, essas coisas, é a pior coisa do mundo. Tá, tem o açúcar branco também, viu? Ela não falou nada. Não falou nada. E é ruim também? É ruim. É? Ah. É o Lair Ribeiro, o médico que você está falando? Não, não é? É um aquele... Esqueci o nome dele. Não tem importância. É. O que o senhor falou já achei interessante, que apareceu na Record. Isso mesmo? Falando mal da margarina, né? É, margarina, isso. Da pipoca de micro-ondas e mais uma outra coisa. Que o óleo de soja. De óleo de soja. É, os três que estão matando o povo. É isso mesmo. Porque antigamente não existia óleo. E você não via essas doenças, né? Uhum. É a mesma coisa, já vou dizer outra coisa. A mesma coisa da carne hoje. Hoje, vamos se pôr na hipótese, um boi que nem esse aí. Ele pegou a vacina contra brucelose, vacina contra banqueira, Valmec, Hypercol, vacina contra raiva, vacina contra fetose. Para onde que vai isso? É, agora vamos supor, dentro de 90 dias, 4 meses que pode usar carne, já antes de um mês, dois, leva pro frigorífico, mata. O remédio está tudo na pele dele, na carne dele. Se eu come a carne contaminada, não é certo? Mesma com esse boi aí, na hora que estava ruim, se não tivesse picado Valmec nem nada, podia pegar, matar e comer a carne.
Tinha só a castração, não tinha remédio, não tinha nada. É. Mas agora aplicou Grovete, aplicou Rapercol, aplicou Ectomac. Estava muito contaminado, né? Contaminado, então é uma coisa que não pode aproveitar, né? Agora, se o senhor está falando dessa área, eu sei que é sua filha, né? É. Ela faz uma horta orgânica. Faz, a Rosângela. Por que ela resolveu fazer isso? Resolveu porque é o seguinte, aqui tem um agrônomo que é muito amigo nosso. E ele falou para ela que a verdura, o esterco orgânico, é melhor e mais bom de preço e mais procurado. E ela tentou fazer e deu certo. Então ela chega na banca dela, ela já tem o aditivo, tudo, a praquinha, tudo, o cano, o pessoal ferve para comprar. Aonde que é que ela vende? Ela vende lá no Mercatal, em Taubaté. Mercatal. É. E o agrônomo dá assistência para ela? Dá assistência. E o agrônomo daqui, ele é de Taubaté também. E ele cobra para dar assistência? Não, ele não. Está, ele vem pela Casa da Lavoura. Ah, vem pela Casa da Lavoura? É. Então depois eu vou pegar esse número desse, como é que é o nome dele? Eu esqueci o nome dele. Mas eu pego com a sua filha depois. É isso, com a Rosângela. Eu pego com ela. É. Aliás, eu tava para vir aqui faz tempo já, entrevistar ela. Agora peguei o senhor por acaso, nem sabia que era o senhor aqui. A Vera não mata, ele não corre. Peguei o senhor lá no pulo ali, descorando, né? Descorando. É. Mas o velho lá não aguentou o tipo do boi, tava com o armoço. Nossa, engraçado. E o cheiro. Eu não sinto essas coisas. Eu senti, mas eu aguento. Aguenta, né? Aguenta, E eu, olha, eu, essas coisas pra mim não... Não afeta? Não. É costume também, de lida essas coisas, então a gente é mais ou menos sabendo. Mas a carne mais, que tem mais aroma, mais fedida que tem, é a carne humana, né? É humana? É, a carne humana que fede mais. Mas você já viu o menino? Já vi, já ajudei a tirar gente no Paraíba. Você não aguenta. Ah, mas é porque já estava de vários dias, né? Vários dias, é. Aí você não aguenta. Mas acho que a gente come muita porcaria, não sei o que é isso. Eu acho que sim, na mesma carne, pessoal, acho que porque esse bicho aí só come grama, né? É, e mato, né? Então, não tem... Pai, foi segunda-feira, hoje é segunda que castou, morreu terça, quarta, hoje é quinta, três dias. Você vê o cheiro dele, não está forte? Não está forte, não. Não está muito forte. É. Dá para suportar. Isso. Só é o aspecto das moscas, assim, que dá má impressão, né? Má impressão, junta, mas não tem nada. Não. Eu fiquei com medo de perder mais, porque castemos 10, né? E tudo maior que isso, e tudo mesmo padrão. Quanto maior, é pior, é mais arriscado, né? É, faz muita força. Porque não tem lestezinha, não tem nada, né? Não tem. Eles só na raça mesmo, derruba e corta. Vocês derrubam como? Aperta. Laça ele? Laça ele o pescoço. Um seguro no morão, passa a corda na cintura dele, aperta, ele deita e marra o pé e corta. É, eu já vi fazer assim. Já viu, né? Já vi, castou uns 15 de uma vez. Já castamos 10. Botou no como que chama aqui? É um brete que vocês falam? Como que é? Brete, é. Brete, né? É, nós fizemos no tronco. É, no tronco. É, né? No tronquinho, nós pro punho puxava ele. Eu já vi o homem que eu conversei, ele tem uma conversa parecida com a sua. Ele falou as mesmas coisas, que ele não come nem uns bagos disso. Não. Por causa também dos remédios. Isso, tudo. Justamente. É. E tem um fazendeiro aqui, e quando eu vou castrar pra ele, a mulher dele fica o balde ali. Pra pegar. Ele disse que é a melhor carne que tem. É, diz que é gostoso, né? É, mas eu, uma vez fizeram em casa um rapaz, um que trabalhava comigo, ele fez o sumereiro, não deu pra ir. Não deu? Não. Mas por quê? Porque o senhor sabia que estava com remédio? Não? Não vai, porque sabe por quê? O cheiro... É diferente. Diferente o cheiro. Então, o dia que eu ajudo, eu vendia muito gado, matava aqui na Cocheiros, né? Uhum. E pro Batuba, pra Taubaté. Então, eu lidava, quando eu desse a barrigada, até aquele meu cheiro. E eu ficava com aquilo no nariz. Então, na hora que comia a carne, não tinha o que sabor. A carne gostosa, você pega no açougue. Chegou lá, só que é 1 quilo, 2 quilos. Você não viu matar? Não, né? Não viu nada. Aí desce, né? É, agora você mata, você vê aquele cheiro, ajuda a lidar, já perde o gosto. Uhum. Mesma coisa do porco, você mata o porco em casa, você lida com a gordurada, tudo, não dá. É. Com aquela tripa lá é mal cheirosa, né? É, esquisito, né? Difícil. Ô, seu João, eu vou fazer uma pergunta, curiosidade minha, saber o que o senhor acha, né? Por que o senhor acha que eu tô filmando, senhor? O que passa na sua cabeça? Não passa nada. Não? Não. Por quê? Mas eu o senhor nem imagina o que eu vou fazer com esse vídeo? Não lembro, não posso. Não? Né? Não. Porque o senhor fala com tanta boa vontade, tão, sabe, alegre e gosta de contar, né? É.
Que aí eu fiquei pensando, acho que ele tá pensando que vai acontecer alguma coisa. Não, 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 eu tô pensando que você vai passar no vídeo, mas não... É conversa, que é certa, né? Sei, né? Então, eu vou explicar pro senhor por que que eu faço. Eu faço isso porque eu valorizo muito essas coisas antigas. Ah, sei, sei. Primeiro, porque já não tá tendo tanto igual antigamente. Não, não, mudou muito, né? Só os mais velhos que sabem. Justamente, e os mais velhos sabem um monte de coisas que nós não sabemos. Isso, né? Fora isso, os pessoal da cidade... Não sabe nem metade do que o pessoal da roça sabe. Ah, isso é difícil, né? O senhor fez até o terceiro ano. É. Mas bota um advogado, um engenheiro aqui no manto para ele se virar. É. O que, que ele vai fazer? Não tem, tem estudo, mas não tem prática, né? Não é isso? Pois é. É a mesma coisa. Eu faço a base dos veterinários. Entro, eu não... Entro colônia veterinária naquela lavoura. É. Mas veio, eu tô com uma vaca lá doente. É. Falo para ele, vem e falou, ah, mas essa vaca do senhor... Ela comeu algum veneno, não sei o quê, mas ou não sei se é cobra, o que que é. Ele não sabe, né? Não, não. Ele tem que mandar fazer exame. Mandar fazer exame, né? Um pedaço de coisa pra fazer exame. E eu não, se ela tá ervada, eu tenho um remédio que eu dou pra elas. Então, mas como é que o senhor sabe o sintoma de ervada? É ervada porque ela vem empanturrada. Ela vem com a barriga crescida. O bucho cresce. É, cresce. Aí se eu pego o teu Merceptom, um cálcio, põe aqui na veia, aqui dissolve, sem mexer. E o veterinário fala, mas se eu aplico, não é isso, só fica em dúvida. Então, só de olhar, o senhor já sabe o que, que foi. Então, eu vou ao veterinário uma vez, lá na fazenda, eu compro gado de corte, estava embarcando os bois lá, e o tomador de conta falou, Rangel. Um conhece o Rangel, o outro conhece o João Silveira. Sim. Né? Meu nome é João Silveira também. João Silveira, Aí, ele falou assim para mim, você já veio ao veterinário, essa vaca vai 3 dias para dar cria. E a vaca está ruim. Falei, essa vaca está na ordem da cria. Aí eu falei para ele, mas se ela vai ficar aí, ela vai morrer. Aí ele falou, você vai levar o gado seu frigorífico, você não quer levar ela? Eu falei, liga para a patroa, o cara do viúva. Ele ligou para ela, fala para o Joãozinho Rangel levar a vaca, fazer o que quiser dela. Mata lá e tira o dele e traz o resto para mim. Chegou em casa aqui, chamei o Zé Afonso ali embaixo. Tem prática, não é veterinário nem nada. Chegamos aí, ele põe a mão nela, tirou o bezerro dela, disse, o bezerro nasceu vivo. Nossa. E os veterinários dizem que ia 3-4 dias para delatar, para nascer o bezerro. E o que, que é a prática, né? O que é a prática, é, né? É, não. Então, o senhor falou, por exemplo, que a vaca estava ervada, né? É. O senhor conheceu, né? É isso. E aí o senhor falou os remédios de farmácia. E antigamente, o que que fazia quando não tinha esses remédios? Sabe o que nós dava? Quero saber. É isso que eu quero saber. É terra de formigueiro com açúcar. Terra de... Aquele açúcar mascavo, assim? Não, escuro. Não, esse açúcar é cristal. Qualquer açúcar, mesmo. Cristal. Cristal mesmo, não tem qualidade de açúcar. Isso era para erva? É para erva. Já estava aposentado, se eu dava uns 2 litros de terra formigueiro com 2 litros de água de açúcar, fazia aquele meladão. Mas não podia dar água pura, né? Não, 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 dava com açúcar. Tem que ser com açúcar e terra. É terra. Aí vira a garganta dela e prende para não beber água. Prende para não beber água. Aí dali uma hora e pouco, vai baixando. Vai baixando? Vai. E não olha morre só. Nada, né? Esse remédio antigo do meu avô. Mas qualquer erva fazia isso? Qualquer erva. Se chegou na mangueira, que ela chegou, que ela aguentou vir, deu esse remédio e não morria mais. Ah, olha que interessante, que legal. E o pessoal agora tem outro remédio agora de farmácia, de veterinário, que é o Merceptom e um cálcio, resolve também. Sei. Hoje está mais simples, né? Mais simples. Mas nós antigamente é isso. Mas que qual formigueiro que era dessa? Era terra vermelha, formigueiro mesmo. Daquela formiga cortadeira? É. Pegar lá a terra. Fazia... Uma vez eu peguei tratado as vacas com mandioca. Diz que é bom pra leite pra caramba. E aí, é mesmo, né? É as vacas verdubas pra turrada. Aí a mulher pegou um cordeirão de terra, trouxe e foi dando com água de açúcar, melhorou. Melhorou. É, não morreu nenhuma. Olha só, terra de formigueiro, água com açúcar. Água com açúcar. Olha que interessante. Vai sair essas coisas. Vai, porque isso eu acho muito interessante, seu João. Vão falar, mas que rapaz mentiroso. Não. Vai falar. Mas não, porque não é vazia. Eu não acho que você está mentindo. Não é certo? O jeito que você está falando não, não... Não é mentira, não, né? Não é mentira, louco. Agora eu vou perguntar mais coisa, então, já que o senhor falou disso. E picado de cobra? Ah, picado de cobra, olha, antigamente... E que não tinha nem benzedor, não tinha nada. Tem benzedor que benzido por dia isso, de cobra, mas eu não lembro. Era o pelo do tamanduá. Pelo do tamanduá. Atorrava ele, dava com água. E se não cortasse a mordida de cobra, você dava uma colher de criolina com um caldo de limão.
Também cortava também. Pra tomar? Virar na garganta. Não passava nada em cima da mordida, não? Não, nada. Porque uma vez eu lembro tendo meu avô. Eu tava um cachorrinho da minha mãe, estava cego. A mãe falou assim, o cachorrinho meu cravinho, a cópia pegou ele. Aí meu avô falou para ela, você tem criolina aí? Tem. Eu fui lá na hora, pegou uns três limões, põe meio na vasilha e pingou um pouco de criolina, deu. Dali uma hora e pouco, o cachorrinho queria comer, já deu um pouco de leite para ele, pronto. Olha só. Remédio de casa. Então, eu acho importante isso, porque às vezes a pessoa até pode não ter, né? Escuta isso e lembra, né? Que isso, dá pra usar, né? É. E picada de abelha no ubro da vaca, tem o que fazer, não? Tem. Tem? Tem. Não usava, era queroseno com sal e sabão russo. Hoje não sei se existe. O que é sabão russo? É um vidro que tinha na farmácia para vender. Mas é um remédio, então, não é sabão mesmo? Era sabão. Se você quisesse usar, porque que tinha esse sabão russo, servia para sarna em cachorro, a ver cavalo tá com piolho, Pulmão era bom, esse é o remédio antigo, né? Legal. E aí pegou e nós usava. Aí desinchava também. É, o único remédio nosso era esse. Era queroseno com sal e sabão russo. Né? Para quebradura, tudo. Quebradura? É, só vai quebrar uma perna, um machucasco, tá mancando, é só passar e pronto. Mas na vaca não dá para botar, rolava um pano ali, alguma coisa? Não, não dava. Não dava para rolar, mas se escardava, fazia uns cardados. Escardado, né? É. Então, e gente, quando quebrava, dava batida, que erva que usava, você lembra? E isso quando não cheguei a lembrar, mas... Mas quando... De certo, o senhor não precisou, né? Não precisou, graças a Deus. E dissidente, assim, quase... Dissidente, não. Não, não. Então, agora, sim. Quando a pessoa, o camarada do meu pai, cortava o pé com machado, cortava lenha, eles usavam um pouco de pano queimado. Pano queimado? É, queimava o pano e punha aquele pó no pé, cortava o sangue. Eu já ouvi colocar picumã também. É, e tem picumã, tinha o tardemofo. Mofo do quê? É uma bola que dá no mato. Ah, é um cogumelo do mato, sim. Isso, vocês põem nele, sai aquele pauzão. Amarelo, não? Amarelo, é. Ah, eu sei. Você botava isso também? Punha. Ah, tancava o sangue. É, não precisava de estudar nada. Olha que legal. É, gozada, olha, né? Quanta coisa que você está ensinando o povo, seu João. É, de ter meu pai, da minha mãe, que fazia isso, meu avô, né? Uh-huh. A gente acompanhava isso, que ia para o mato, para a roça. Aí você ia vendo como que era, né? Aí quando uma abelha pegava a gente, um marimbondo, que tem muito marimbondo, né? Tem, que pegava roçando, né? Isso. Aí daí passava álcool, a cachaça, a pinga. É certo. Minha avó passava, bebia um gole. Uh-huh. Aí corta o veneno. Corta o veneno. É bom, é. Se não corta, pelo menos dá uma relaxada, né? Dá uma relaxada, é. Tá certo. É. E simpatia, o senhor lembra de alguma? Ou... Não. Não, eu falava de simpatia, mas eu não... Olha lá os corvos chegando, olha lá. Ah, já tá chegando. Já tá chegando, daqui a pouco... Tá. Daqui a pouco ele vai sentar já. É. Eu vou tentar filmar um no ar aí, vamos ver se eu pego. Ah, peguei aqui. Chegou, né? Já peguei os corvos. Então, nós de entrevista tá cerrado. Não, é por mim, eu fico conversando um tempão aqui com o senhor, porque o senhor tem uma conversa muito boa, seu João. É, a gente... Como fala, a gente tem assunto, né? Nossa, o senhor tem muito assunto. É, tem jeito que você fala, com ele dá resposta, não continua, né? Não, eu só gosto de falar. Não é isso mesmo? Então, você entrevistou muita gente ainda, né? Já. Tem tímido, né? Acho que é isso aí. Não, tá, o senhor parece que tá pedindo para falar. O senhor quer pular dentro da câmera. Não, a gente não tem encaminhamento essas coisas, né? Ah, é. Quando é que é o seu aniversário, a data do seu aniversário? É, dia 12 de agosto. 12 de agosto? É. Então, tá certo. Combina, sim. Porque 12 de agosto é signo de leão. E leão gosta de aparecer. E é bravo, né? Não, bom, eu não tô achando que o senhor é bravo. Pra mim o senhor... Não é tudo que eu sigo de leão, tô tudo nervoso, bravo, né? O senhor acha que o senhor é bravo? Ah, não, eu acho que eu sou natural. O senhor não tem nem pressão alta? É, eu não tenho negócio assim comigo, é só meio positivo. É aquilo, e fala a hora e não tem negócio de... Uhum. Né? Então... Por exemplo, porque aí falou na hora, acabou já. Acabou, não. Você tem... não guarda, né? Não, de jeito nenhum. Que bom. É. Nossa, seu João, eu sou muito agradecido. Eu quero, qualquer hora eu quero ir conversar com o senhor e com a dona Lena, para ir os dois juntos conversar e contar como é que foi o namoro, o casamento. A não ser que o senhor queira já falar agora. Porque... Não. Isso é coisa passada. Deixa eu falar para combinar. Eu falo, ela não combina. Ah, tá, é melhor falar junto, né? Para não falar cada uma história, né? É. Tá bom. Seu João, gostei muito de conversar, viu? Não. O senhor me deu um presentão conversando comigo. É, porque a gente, né, eu não sou assim, uma coisa que não prejudica nada, né?
Não, eu falo a verdade. Pelo contrário, o senhor está ajudando um monte de gente. Ainda não é, ué. Seu João, eu vou falar para o senhor o que, que acontece com esses vídeos. Vai lá para o Japão, vai lá para os Estados Unidos, vai lá para a Itália. Pensou? Vai para outros países e as pessoas falam assim, é brasileiro que está morando lá e que viveu igual o senhor. É, então, você vê, só aqui, eu vim com 2 anos, estou com 73 anos. Nesse bairro tem experiência, né? Sim, claro. Tem que ter experiência, conhecer todo mundo. O senhor é professor aqui, né? É, vista. E o único que ficou no mato, que foi só eu, os outros irmãos, não quis ficar. É. Né? Mas o senhor é mais velho? Sou mais velho. Ah, também é isso, né? É, sou mais velho, turma. O senhor trabalhou mais que eles. Acho que sim. Pra eles poderem estudar também, então, né? Então, que aquela casa ali foi feita de tijolo, tudo aqui no terreiro mesmo. Aquela casa maior que a Cristina mora? É, foi tirado madeira do mato pra fazer o badrame embaixo. Pra fazer o badrame? É, foi bedoido, né? Tá certo. E os tijolos é queimado? Esse queimado, fazia cair tudo. Tá, nós sofrimos isso aí, na época. Na época nós sofrimos pra caramba. Como vocês faziam? Vocês empilhavam os tijolos e faziam uma pilha de lenha fora? Como não, que era? Nós fazia as paredes, deixar secar. Quando era a época de queimar, eu fazia o paredão. Eu fazia como é que fala? Aí como é que eu vou explicar de jeito que era? Mas você fazia igual uma parede? É, fazia, como é que chama? Agora tô fugindo da memória. O nome, né? É, paredava o tijolo e depois fazia a caieira. Aí fazia tudo certinho e fazia as fornaias. A fornaia de coisa, aí queimava. E era pau do mato? Pau do mato, tudo lenha do mato. Uma lenha boa tinha que ser, boa, né? Boa, é que se aqui tudo é capoeira. De cerne. É, não, é madeira, tarumã, essas madeiras de lenha mesmo, não era madeira de lei. É. Eu os jacarandá, essas coisas, meu pai cortou pra fazer os badrão, madeira minha na casa. Ah, esse é os principal, é, né? O principal, é. Mas o resto foi feito tudo com lenha do mato. Tudo com lenha do mato. E o tocado, o pipo tocado com o cavalo. Pra amassar o barro? Amassar o barro, tudo. Essa foi indo, meu. Eu sei. Aí chegava ali de noite, 10 horas da noite, armava um chuvão, meu pai levantava, olha. Chica, como que fazia? Cobria com o quê? Com sapé. Com sapé? Arrancava o sapé. Mas você tinha uns feixes já, uns pentes já? Já, ali? Já tinha os pentes. Você fazia, estendia ele, apertava com a taquara assim, amarrava, tirava dessa parede, levava pra fornalha e depois cobria outra. Tá, pra não deixar tomar chuva não, ali, né? Não, não podia. Quando molhava, que tava feio cedo, chovia de tarde, tinha que voltar tudo pra pipa pra amassar de novo. Ah, porque tinha que voltar pra amassar. Porque ele ficava pirilocadinho. Ah, é, ele não ficava tijolo liso. É. Mas tinha um pedreiro, o tijoleiro mesmo, ele fazia, batia 3 mil tijolos por dia. 3 mil? 3 mil tijolos, na forminha de 2 tijolos. Ah, batia, de 2? De 2. E é tijolão, né? Não. Nossa. É tijolinho. Ah, é grande. Aí já tá começando. É, as corvas estão chegando devagar, já, né? Já 2 minutos. Agora, eu tenho a curiosidade, e a argamassa que usava para assentar os tijolos, o que que era? Ah, de reboque? Para assentar o tijolo mesmo. Na parede? Na parede, é. Era um pouco de terra e cal virgem. Cal virgem. É. Aí, não tinha cimento? Não tinha, não. É o cal que essa massa que assentava. Não usava sangue de nada, não? Nada, nada, nada. Tá. Aí quando punha cimento, era para as colunas, para essas coisas. Ah, mas tá. Mas isso é depois, nessa casa, não teve isso? Teve, né? Teve. Teve coluna de cimento? Teve. Ali, a casa ali é tudo... Ah, é os pés de cimento. Cimentado, a base embaixo. Sabe quantos foi? Quanto você não acredita. Foi mais de 200 carros de pedra. Carro que de isso? Boi, né? Puxava na zorra, puxava no carro de boi para fazer a pilastra embaixo de pedra. A pilastra, eu falo, é o baldrame? É, o alicerce. O alicerce. Tudo de pedra. Aquele canto que tem a entrada varanda lá, sei. Nós pusemos uma pedra lá que tinha tamanho daquela caixa azul lá em cima. Ah, mas então e o contrapiso também tem, é, tudo. Não? Tudo, aí foi pondo pedra, cimentando, quando ficou igualou, aí levantou o tijolo para cima. Ah, isso aí não mexe mais. Isso aí pode ir com o caminhão, carregar ela, colocar no lugar que não desmancha. Essa casa tem uma história, né? E tem história. E o madeiramento, tudo peroba. Tudo peroba. Peroba, o soalho e o madeiramento, tudo peroba. Então, mas teve dessa casa maior, né, você tá falando? É, casa porque ali. Tem ali atrás, que aí ela teve que trocar as telhas. Ah, né? É, que é a casinha antiga. Era outra, era anterior dessa. Era anterior dessa. A casinha de despejo que punha o mantimento. Mantimento e ferramenta também? Isso, é um casinho de despejo. E vocês moraram nela quando tava fazendo essa, não? Pô, moremos tempo nela. Moraram lá. Moremos acho que uns 2 anos. Aí meu pai arrumou tudo, que o tijolo tá tudo no jeito. Ele pegou e contratou os pedreiros, veio 11 pedreiros. 11? 11. Mas chamava pedreiro ou era carapina? Não, é pedreiro mesmo. Pedreiro. Pedreiro, mas tinha carapina, tinha um serrador que fazia os portais, as janelas.
Carapina era o quê? O carapina é o que fazia a janela. A janela. É. Uhum. E o madeiramento. E o resto, dentro de 30 dias deixaram prontinha a casa. 30 dias? 30 dias. Eles trabalhavam dia e noite. Depois que já estava feito o alicerce. Aí foi 30 dias e deixaram tudo prontinho, com chave na porta. As telhas já tinha comprado? Tudo. Comprado de outro? Não, mas já veio tudo até o baté. Veio pronta já? Pronta, né? Já. Chegar é só cobrir. Então, as madeiras eles serraram aqui, não? Serraram. Do badrame embaixo foi tudo serrado. Então, mas serraram de tronco? De tronco. É, eles serravam daqueles de dois, assim? Isso. Como ficava embaixo e em cima? É, serrotão. Isso. É, tudo isso. Gozada, né? O senhor trabalhou nisso também, não? Não, eu não serrava, só que eu punha madeira para eles num lugar. Você punha num lugar? Tem um cara que cortava no mato, eu amarrava os bois, quatro bois, trazia as toras, chegava deixando o terreiro, eles pegavam e desdobravam. O senhor falou zorra, o que, que é zorra? Zorra é um negócio de pau e não tem roda. E só você amarra assim, põe as pedras em cima e traz arrastado. Ah, é arrastado. Arrastado, é. Aí é tipo um gancho de pau. Tá. Grosso, aí veio arrastado. Porque pôr no carro, nós não aguentava, é pesado. Ah, então pra... não podia sair do chão. Não, nós só pegava, tombava dentro. Tombava dentro das roupas. É. Nós, será que nós estamos atrapalhando o curvo aqui? Tá montando ali. Já vem. Aqui vem um, você vê, já tapa já. Na hora que vem o primeiro, vem o resto. Daqui tá dando pra pegar já? Tá, dá pra ver sim. Olha lá. Eles estão ali já. Ô, seu João, o senhor não tem saudade desse tempo? Não, tem, porque a gente convivia muito bem com os irmãos, os empregados do meu pai. Uhum. Eu tinha os empregados dele, era mais que irmão pra nós. Quantos empregados tinha? Ah, na época tinha uns 5, 6. 5, 6? É, ajudar na mangueira, trabalhar na roça. Mas era 5, 6 homens, aí tinha 5 famílias daí? Não, era quase tudo, maioria solteiro. Ah, e morava na casa com vocês? Não, morava, cada um tinha sua casinha. Cada um tinha casinha, sim. Tinha, assim. Tinha uhum. Casa. Então eles moravam, cada um tinha. E trabalhava com nós, era. Não tinha discussão, era igual irmão. É igual irmão. É, fazia lavoura, milho, feijão, arroz, plantava. E eles ensinavam nós. Uhum. Eles eram mais velhos, não eram mais crianças. Eles ensinavam. Eles ensinavam como é que plantava arroz, como é que colhia. Uhum. Né? Aí pegava, nós cortava quando estava maduro, cortava os cachos, põe no jacar, trazia o paiolava na casinha dele, depois do dia batia e põe no sol para enxugar. Tá certo. Ah, você viu o sacrifício que era? É. Agora, nesse tempo, de certo, vocês plantavam na lua certa, no tempo certo? Isso, no tempo certo. E hoje, o senhor segue isso ainda, não? Segue, mesma coisa. Mesma coisa? É, a mesma com a castração dos bois. Ah, tem lua para castrar? Tem, na castração na véspera da cheia. Ah, na véspera da cheia. É, dois dias depois, a cheia vale 3 dias antes e 3 depois. Sei. Então, né, nesse período, nós né, castramos isso. Uhum. Né? Então, nós né, com a lua. Agora tem para planta, nós plantamos só no minguante. Só no minguante? É. E colher não tem época de colher, mas tem minguante e ou senão a madeira também é cortar no minguante. É cortar no minguante. É. Mas a planta tanto faz ser de raiz ou de que pra de cima? Espiga, não tem problema. É tudo minguante? É, tudo no minguante. Porque o milho, se você plantar no aluno, na nova, ou na crescente, ou na cheia, ele já nasce bichado. Nasce bichado. É. O feijão já nasce crunchado já. Uhum. E se plantar no minguante, não, nasce normal, tudo certinho. E quando dava praga no milho, no não feijão? Dava. Não dava. Não dava praga e não plantava com adubo também. Não plantava? É, você roçava o mato, queimava e plantava na queimada. Aí quando ia na época que estava de limpar, ela aterrava ele e cortava o que as pedras brotavam e eu que colhia. Mas e durava quanto tempo plantando na mesma terra assim? Ah, 2 anos, 3 anos. Ah, daí tinha que mudar, né? Tinha que mudar. É para formar pasta, né? Aí então vocês formavam a pasta assim? Derrubava a capoeira, aí queimava, aí pegava, quando o milho estava no ponto, já jogava semente de capim gordura. Ah, já jogava semente. É, quando chegava no meio de setembro, tudo, na planta, da outra planta, aí aqui já mudava o lugar, o capim gordura já estava para sortar as vacas. E a semente vocês compravam ou colhiam? Colhido mesmo. Vocês colhido mesmo? Não, é. Nunca compravam semente, nunca feijão, compraram milho, nada. Tudo colhido em casa. Era tudo que vinha era vindo. Era milho paió, assim. Mas só que tinha um acesso. Meu pai, o pé da espiga, ele não aproveitava nem a ponta, só o meio. Ah, só o meio. É. Esse era para semente. Isso, para semente. Que é as maiores, né? É, mais graúda. A mais graúda e mais certinha, né? Isso, tem a ciência disso, né? Tem a ciência, né? É. O seu pai fazia aqueles mastrinhos para Santo Antônio, São João e São Pedro, que botava, amarrava as espigas de milho, amarrava as laranjas? Ah, não, nós não fazia, mas os vizinhos faziam. Os vizinhos faziam. Mas eles faziam diferente. O que, que eles faziam? Eles cortavam uma arvinha. Isso. Com ramo assim, ficava um para Santo Antônio, um para São João, outro para São Pedro. Isso. Aí amarrava as espigas de milho e guardava, disse que era remédio.
Aí, é isso. É, é isso. Servia para remédio. Para remédio, mesmo, é gozado. É isso mesmo. Vai sair essas coisas, né? Vai, ué. Ô, seu João, você não sabe como que é importante isso que o senhor está fazendo. É, é muito importante. Então, é. Eu fico emocionado, porque o senhor gosta de passar essas coisas. É, porque o de antigo, as coisas passadas, tudo isso, né? É. Né? É diferente, né? Não sei se o senhor está vendo, mas eu estou emocionado. É, com essas coisas? É, porque então, eu acho bonito isso. É. Porque é um conhecimento que o senhor aprendeu de pequeno e que o senhor ainda tem. A noção daquilo. E o senhor está compartilhando com a gente, justamente, sabe? É muito lindo. É, isso é tudo isso. Você vai ver, um monte de gente vai mandar abraço pro senhor dos outros lugares. É sempre assim. Ainda mais o senhor com essa risada aí. Ah, mas eu não ligo com essas coisas. Tem gente que é tímida, né? Tem gente que eu é tímido, não, né? A coisa é mais noidua. Quando tem bastante gente, aí um fala, um quer desmentir o outro, aí fica ruim, né? É. Não, mas entre nós não é coisa que foi o passado, que foi porque nós sofrimos, que passou, né? Tudo isso, né? É, foi a sua vida, e né? A vida inteira. Tá é, bom. Toda a vida. Ô, oh, seu João, queria até dar um abraço no senhor, viu? Eu vou ver se eu consigo botar a câmera aqui, se ela pega nós. Quero dar um abraço no senhor. Quero ver se vai dar certo aqui. Chapéu de palha, a mais puta merda. A roupa minha. Não, é, a minha também tá suja, só não pode falar, porque a minha também... Eu tenho medo só de cair aqui. Deixa eu pegar a sua faca. Vai dar uma carçada ali. Uma carçada. Aqui, ó, tô vindo aqui, ó. Tá pegando? Tá pegando. É, tira o chapéu também. Ah, pode tirar. É porque senão bate as alas. Seu João, muito obrigado. Nada, viu? Valeu. Obrigado. Nada, viu? Beleza. Oh, vamos pro mundo agora. Obrigado. Nada. Por isso nada, gente. Se gostou, tá as ordens. Eu gostei demais. Né? Gostei demais, seu João. Se ele puder agradar o amigo, a gente considera, né? Não é que mesmo? Bom, que não bom. É certo? É, não. Eu penso igual ao senhor. Não é mesmo? É. Valeu, valeu. É. Vou esperar os corvos agora, né? É, daqui a pouco eles descem.